Alexandrina, eu tinha marcado hoje pra entrevistar você da sua vida, né? É. Mas daí você falou de fazer uma comida. Cozido. Então a gente faz o cozido e depois... E depois conta a sua vida? Depois conta a vida. Então tá bom. Enquanto vai comendo... Não, enquanto vai cozinhando aqui, conta a vida. Ah, você acha que vai dar certo, é? Eu acho que vai, não vai? Ou então enquanto vai comendo. Enquanto vai comendo. Eu acho que é melhor, porque senão você não vai contar a receita pra nós. O que você já tá fazendo aí? Aqui eu vou pôr óleo. Mas conta que ontem você já deixou uma carne aí de molho, ontem, né? Ontem já deixei a carne de temperada. Aham. Uhum. Aliás, como é que se chama? É um cozido isso aí? É cozido. Você aprendeu na Bahia? Aprendi na Bahia. Com quem? Com a mulher que me criou. Com a mulher que te criou. E depois nós vamos contar quem é na sua história, é, né? Isso. Ô Alexandre, essa carne aí, que carne que é? É paleta. Paleta. É. O que você fez? Que tempero que você usou? Deixa eu... Usei coentro, salsinha... Não. Usei salsinha, cebola e vou pôr pimentão agora. E deixou... Mas botou sal também, eu coloquei acho. Sal e tempero baiano. Ah, tempero baiano. É, tempero baiano. E tem quanto ali de carne? O quilo? Tem quilo e meio. O quilo e meio? Uhum. Então é bom sempre temperar de perto. É. Pega bem o tempero. Pega, né? Bem o tempero, é. Sempre quando eu vou fazer alguma carne assim, eu... Tempero de dentro, que é pra pegar bem o tempero. Ah, que bom saber. E você falou que tá usando molho de tomate. Molho de tomate. Mas é porque você não encontrou não tomate. Não encontrei o tomate. Então você vai esperar secar agora aí. Eu vou fritar ela um pouquinho. Uh-huh. E vou pôr água. Mas você secar. Frita no molho de tomate? Engraçado. Aham, né? É. Depois você põe a água. Depois eu ponho água. E os outros ingredientes, Alexandrina? O que, que é? Os outros ingredientes é cenoura, quiabo, mandioca, beterraba. Beterraba? Aham. Uh-huh. Maxixe, que eu achei lá do meu quintalzinho, ali. Ah, do seu quintal. É, e a repolho. É. Que bonito. Olha. E couve. Couve. E batata cheiro... doce. Ah, batata doce também? É, batata doce e... Gente, não vai caber nessa panela então, e abóbora? Abóbora. Mas eu tiro a carne. Eu vou cozinhar a carne e vou tirar. Ah, depois... Que é pra cozinhar no caldo da carne. Ah, entendi. Depois você cozinha isso no caldo da carne, tá certo. Nem que eu ponha a minha outra panela. Mas... E a... E batata? Batata. Nossa! Dois tipos de batata. Comidona, hein? Comidona. E é forte. Ela fazia no dia a dia isso? Fazia. A dona Sinhá? No tempo do frio. No tempo do frio, né? É, no tempo do frio. Na Bahia faz frio, é? Faz um pouco. Não muito. O frio que você tem que botar sapato, né? Pra não pisar no chão. Pra não pisar no chão. Porque o resto não muda. É, muito. O resto não precisa. E isso aí demora quanto tempo pra cozinhar essa carne e o... Ai, eu nem sei. Como sempre, ela não sabe. É que eu não... Não calculo isso. Não calculo. Você vai pelo cheiro, assim, né? É, pelo cheiro. Daí, assim, pelo tempo, pelo tempo. Eu abro. Então nós aí vamos marcar. Aí depois, se não tiver bom, eu ligo de novo. Tá sim. Bom. É melhor do que falar um número e não dá e certo. E aí não dá certo. É, mas a gente vai marcando. É, vai marcando. Vamos pôr água agora pra cozinhar aqui. Ah, então você deu uma refogadinha, não fritou mesmo, não, né? Não precisa fritar tanto, não. Só uma refogadinha. Você botou água... É, botei água até cobrir um pouquinho. Mas eu vou pôr um pouquinho mais. Deixa eu...
que eu amolo. Aí é que você amola o sofá? Cara? É. E dá certo? Dá. E é aço inox, né, essa faca? Aham, uhum. É, dá certo. É a mola, mas peraí, isso aí é áspero, ele fundo aí, acho que é um pouco áspero. É, uma caneca, né? É a caneca, deixa, né? Eu ver se é áspero isso aqui. Ah, ele tem, é a pedrinha, é um uhum. Pouco áspero mesmo. É, e dá certo. Eita, e por que você não amola no mármore aí da pia? Não dá certo. Não? Não. Aí dá? Aqui dá. Uma caneca de cerâmica. Aham, uhum. É. Truque da Alexandria, né? Esse é bom. Aê, gostei. Esse aí a turma vai querer fazer em casa. Tá vendo? Agora aqui não pode cuidar o dedo. Tem que ter amor o dedo agora. Alexandrina, você usa a casca da abóbora? Não. Não? Eu dou para as galinhas. E elas comem? Comem. Eu vou ali no lote e dou para as galinhas. Bom, quantidade eu também não vou perguntar nada pra é, você, é, quantidade... Né? É quanto couber na panela, né? É quando couber. Mas as coisas, ó, tem abóbora... É, as coisas você já falou. As coisas já falou, você já anotou é, aí. É, já tá anotado aqui já. Ah, tá. E na Bahia tinha tudo isso pra fazer? Tudo isso. E o tempero baiano, o que que era lá? O tempero baiano é pimenta, era pisado, é, acho que eles colocam colorante com pimenta do rei. Ah, tá. Eles faziam lá. Uhum, eles faziam lá. Em casa lá, não? É, faz em casa. Era aquele vermelho ou era aquele amarelo? Não, aquele vermelho é corante. Uhum. E esse amarelo é o tempero baiano. Tá, mas lá era amarelo? É, lá é, é amarelo, é. Deixa eu colocar mais. E esse tempero baiano aqui você compra no supermercado? No supermercado, é. Você usa uma facona, né? É. Eu gosto de faquinha pra essas eu coisas. Eu não, é que eu gosto dessa faca aqui, meu. Tudo eu só gosto nessa tudo faca. Tudo você faz nessa faca? Tudo com essa faca, porque... Ela tem um corte bom. Uhum. Agora, tem umas coisas que você bota antes aí, outras que bota no fim, não? É, tem umas que eu vou, o quiabo eu vou pôr... No fim? No fim, porque... Senão derrete, senão né? Senão derrete, é. A couve e o cheiro verde também, não? Hã? A couve? Depois, é, não. Não? As folhas. Esses dois aqui eu ponho junto. Mas no fim, mais no fim. Não, eu ponho tudo junto. Põe tudo junto. Só o quiabo que eu deixo por último, porque o quiabo, ele senão nem vai ver que tem quiabo. É. É, vai derreter. É. E é bom encontrar um quiabinho, né, na comida. Nossa, é. E o cheiro verde, você coloca no fim também, não? Eu coloco junto também. Junto também. É. Uhum. Que eu já coloquei ali na carne, mas só que aqui eu vou tirar a carne e daí eu coloco mais cheiro verde. Os pedaços a pessoa corta do tamanho que quiser também, né? É, pode ser. Mas é gostoso uns pedaços grandes assim, uhum. No cozido. É. No cozido porque... vai bem. Então, ó, depois aqui, faz um pirão do caldo da carne, faz um pirão. Mas é muito gostoso. Com caldo? Uhum, com caldo da carne faz um pirão. Então, mas no caldo primeiro você cozinha os legumes. Cozinha os legumes e depois, por último é o pirão. Por último que é o pirão. Faz nossa. Pirão. Aí você coloca no, numa panela e coloca farinha. Tá. E faz o pirão. Não, mas assim, os legumes, depois não, coloca legumes numa travessa é... com a carne. É. Sem o molho, então. Sem o molho, é. Ah, e aí do lado é o pirão. Do lado é o pirão. Ah, não sabia esse pirão. É surpresa pra mim, eu não sabia não. Você não sabia não? Não. Também é nossa, coisa de baiano, né? É. Pirão também é o lado de baiano. Nossa, então é bem baiano. É bem baiano mesmo. Eu já comi pirão na casa da Ângela, os garrúcios. Ah. E servia com banana cozida. Ah, e com é. Banana. Sua patroa não botava banana nesse cozidão? Botava, mas eu não achei também. Ah. Eu achei banana madura. Se mas tivesse é. Falado com nós, a gente trazia, filha. Ah, nós é? Passamos na feira hoje. Era banana verde. Banana verde. Uhum. Então é nesse pirão, nesse cozidão, vai banana verde. Vai banana verde. Oh! É. Será que não dá pra gente ir atrás disso agora? Onde que tem isso? Banana verde? Agora vai estar longe, hein? Agora na é feira difícil. Tem, né? Hoje tem feira, hoje só tem feira no bosque. É. Sim.
Você achou a banana? Não sei, eu trouxe uma banana meio verde, aí vamos ver se serve. É um pouco. Vai, não, mostra ela, mostra aí. Tá mostra esverdeada. Não, tem que mostrar no vídeo. Ela tá esverdeada. É. Vamos pôr essa. Vamos pôr essa? Vamos pôr essa. Então tá bom. Vamos pôr essa. Deixa eu pôr. Só que agora você vai ver como que... Aí ela não sabe. Não tá 100%, né? Tá verdeadinha. Então ela vai dar um gosto doce na comida. Vai, mas não tem problema. Se ela tivesse verde, tinha que passar sal nela, mas ela tá... Ah, se tivesse verde, tinha que passar sal pra não escurecer. Pra não escurecer. Ah, você desligou ali, né? Desliguei. Ah, eu acho que eu deu ver... uns 40 minutos de deu? Pressão. 40 deu. Minutos até você ir lá e voltar? Deu. Mas ainda vai verificar se tá macia. Não vai estar tá macia ainda. Será que não? Não, não mas sei. Não. A gente vai ver como que vai estar. Você vai botar tudo? Eu vou. Vai todas essas bananas? Eu vou. Nossa, mas... Olha o tanto de legume que já tá aqui. Essa panela é mágica sua. Então, já tá tudo cortado aí. Já tá tudo cortado aqui. Talvez tenha que cozinhar em duas vezes. A gente vai comer muito bem hoje. Nossa senhora, eu vou. Eu não sei vocês, mas eu vou. Não. Bem, obrigada. A gente tem que comer. Ô, Alexandrina, mas isso aí acompanha arroz ou é o pirão mesmo? Arroz. Arroz também. Ah, vai também arroz? Arroz e feijão. Feijão? Não, mas aí é um pecado. Eu pensei que você ia usar só umas duas que tava mais verde. Não, vai nada, é tudo. Vamos pôr tudo. É aqui, vamos de fatura. Vamos de fatura, não zerei nada. Aqui é sal, olha que eu tô passando. Pra não escurecer. Pra não escurecer. Você tava picando o pimentão aí, né? É, deixa aqui ele agora. O deixa pimentão. Aí no sal. Pimentão você pica pequenininho, já vi agora. É, o pimentão eu vou picar pequenininho. Porque aqui eu vou fazer um tempero pra fazer. Pra pôr nesses legumes aí. Ah, você dá uma temperada, refogada nos temperos antes de... É. É tão pequenininho, ó. E esse tempero para os legumes é o quê? Cebola, pimentão? Cebola, pimentão, não tem tomate, vou colocar... Putz, tinha tomate, eu não comprei lá. Eu falei, ela já usou, né? É, já usei. Um real para tomate para molho ali, tava o quilo. Eu nem vou botar a lista de ingredientes, porque é tanto ingrediente, hein? Nossa. É muita coisa. Mas quem for fazer tem que saber o que é que põe. Ah, mas aí eles assistem o vídeo e vê. Ah, é? É verdade. Porque geralmente eu escrevo a lista, mas não vai caber. É. Escrever é muito. Então esse aí é o tempero. É o tempero pra pôr na... Pra fazer o pirão, né? É, pra pôr nos legumes. Nos legumes. Ah, aí depois os legumes. Que tira os legumes e faz o pirão. Ah, esse é pros legumes ainda. É. Uau, é um prato complicado, eu pensei que era simples. Não, é nada. Simples. É simples. Mas tem muito muita detalhe. Muita coisa. É. Muito legume. Ó, depois desse daqui, quando vocês vierem, foram que voltarem, aí se vocês quiserem a gente faz outro prato. Você já viu, você já comeu maniçoba? Eita! Era esse aí que eu queria falar. Ô, Alexandrina, eu vi essa receita ontem. É com folha da mandioca, né? É, com folha da mandioca. Você viu ontem? Eu vi ontem. Aí você me fala hoje. O que é maniçoba? A maniçoba é feita da folha da mandioca. Só que tem que cozinhar ela, lavar pra não ficar o gosto, o amargo dela. Vamos fazer, esse aí é importante. É com frango. Ai, que delícia. Nossa, eu vi ontem isso e eu ainda falei assim, ó. Já que eu não encontrei ninguém que faz, eu vou fazer. Não, mas eu sei fazer. Aí ela pega e me fala hoje. Olha pra você ver como que é. Ontem eu vi isso aí. Eu tirei. Ver que tá mole. Olha, tá molinha, cara. Já amoleceu? Já, até amoleceu demais. Amoleceu demais? Amoleceu. Então, uns 40 minutos na pressão. É.
Vai aqui. Tenta tirar a carne. Tira a carne e deixa o molho aí. Deixa o molho. Essa carne aí sozinha já é boa, né? Nossa, é. Tira a carne. Agora vamos ver se a gente consegue pôr aqui tudo. Ah, vou pôr. Não, o tempero é aí. Eu pensei que você ia dar uma refogadinha. Não, não precisa. Vamos ver o milagre. Não vai caber, Alexandre, nunca. Vamos ver, filho. Vamos ver. Vamos ver, filho. Tem até banana aí fora. Vamos ver. Acho que vai murchando, vai pondo mais. É. É porque, olha só, tem repolho ali que vai rapidinho perder o volume. Olha. Esse é o famoso tempero baiano. Tempero baiano. A gosto, pelo. É. Vamos ver, tentar saber quanto que ela colocou. Um pouco. Ah, foi uma colher de. Uma colher de. Café. De café. Olha, Alexandre, nos legumes que você deixou ali. Eu vou pôr ali. Pra cozinhar. Então, você já. Não, já tá cozinhando, né? Já, você já tá cozinhando, agora os outros deu tiro. Depois e você vai botar. Pôr. Não, mais ou menos assim, abriu pressão já tá bom, será? Não. Tem que cozinhar bem, então. Tem que cozinhar bem. Casa da mandioca. Ah, tem a mandioca. Da beterraba. E da beterraba e a cenoura que é dura, né? Então tá, então tem essas que são mais durinhas. Tem essas que são mais duras. Por isso que eu já coloquei logo. Então lá. Tem que dar um tempinho bom de pressão. Tem que dar um tempinho bom. Vamos ver se baixou. Baixou. Ó, baixou bem. Baixou. Agora vamos ver se a mandioca tá mole. Vamos tirando aqui, ó. Você já pôs sal, não? Já. Eu não vi você pondo sal. Eu não pus, eu pus no caldo, filho. Olha. Isso aí você já tá montando o prato, então. Já. Olha. Você já sabe o que é que tem tudo aqui, né? Ah, já. Tá dando pra tirar foto? Tá bom, tá bonito. Tá bonito. Não ficou feio, não? Não, ficou não, filho. Oxi. Lá a gente faz coisa feia. Ah, não. Na frente da câmera, não, né? Olha. Vamos lá cozinhar a Nana Maria pra gente entrar por debaixo da mesa. Olha. Isso aqui tá uma vitamina, menino. Você sabe, né? Uma comida boa, gente. Comida de doente, boa. Isso aí. É nada. Levanta defunto. Comida de atleta. Comida de gente. Não, doente que eu falo no sentido assim, pra quando a pessoa precisa se alimentar bem pra se recuperar. Pois é. Né? Agora vamos pôr isso aqui, ó. Ah, tá vendo? Agora vai cozinhar outra parte. Agora, dois palitos, isso aí tá cozido. Esse daqui é. Esse aqui é dois palitos. Delícia, cara. Vamos pôr. Só que tem que pôr mais um pouco de água pra fazer o pirão. Ah, tem que sobrar água pro pirão. Tem que sobrar água pro pirão. Ah, é, porque a água não tá nem cobrindo aqui. Não. Aí, ó. A gente tem que comer bastante pirão. Agora eu vou pôr um pouquinho. Nossa, ficou bonito isso aí, viu? Ficou, né? Ó. Agora eu vou pôr um pouco de sal. Agora você pode. Mas é, sal, é tempero pronto. Tempero pronto. O que, que tem nesse tempero pronto? Tem alho e coentro. Alho e coentro. É. Experimentar sal, tá bom? Tá bom.
Nossa, que delícia, menino. Nem cachorro come. Que não sobra. Agora eu vou pôr um pouco de feijão aqui na panelinha. Então isso aí você já aproveita um feijão pronto, né? É. Que ele faz parte do cozido. Do cozido. Ó, Alexandrina, o outro eu não avisei, mas esse aí abriu pressão já. Abriu, é. Mas não tá bom ainda. Não. Não. Tem que deixar um tempinho. Sim, senhora. Sim, senhor? É. Daqui a pouco eu vou... A senhora que é a dona da receita. Sim, senhora. Sim, senhor. Deixa eu fazer o pirão. Eu vou preparar a panela pra fazer o pirão. Pra fazer o pirão. O pirão vai tempero também? Não, é só esse caldo da carne agora. É o caldo e a farinha de mandioca? E a farinha de mandioca. Não precisa tempero, não. O pirão. É, o pirão. E farinha de mandioca. É, farinha de mandioca. Quantidade? Quantidade. Azóia. Azóia. Ponto, vai, sai pelo ponto. É. Vai botando até engrossar. O fogo tá ligado já, né? Tá. Tá. Fogo baixo? É. Não. Tá normal. Se der caroço, como tá dando, é. Vai amassando ele. Vai amassando, panela. É. O ponto dele já tá bom, viu? O ponto é quando ele tá durinho. É. Um mingau bem grosso. Isso aqui levanta qualquer defunto. É, mas foi isso que eu falei. Essa comida aí é forte. É, isso aqui levanta qualquer defunto. Vamos montar o prato Vamos agora? Vamos montar o prato. Vamos montar um prato bem chique. Feijão. Ah, mas esse aí é o prato que uma pessoa vai comer, é isso? Que uma pessoa vai comer, ah, mas não é. Ah, tá. Não sou eu, não. Então. Se você quiser comer, você come. É porque aqui o arroz. Nossa, quem que vai comer esse prato? É eu? É o Valdomiro. Lógico que é o Valdomiro. E aqui o pirão. O pirão. Valdomiro! Vai comer. Nossa, bicho. Isso aí pra mim já é um almoço, eu não consigo botar mais nada disso aí. É? Ah, não cabe. Aqui, nossa. A carne. A carne. Tá pronto o prato. Tá pronto o prato. Deu pra ver tudo, né? Isso aí é uma refeição pra dois. Deu pra ver tudo. É pra dois. Deu. Ficou lindo. Maravilhoso, Alexandrina. Faltou a batata. A batata doce. Mas você pôs, não pôs? Faltou a cebola. Ah, tá. Pera aí. O meu tem que ser assim um terço disso aí pra eu conseguir comer. Desse aqui? Desse prato, é. Não consigo mais. Acho que até menos. A cebola. Até menos, né? Prontinho, agora é só comer, né, Alexandre? Comer. Agora deixa eu pegar prato com a Adriana. Deixa eu mostrar meu prato aqui pra turma lá. Onde todo mundo achou que foi igual prato como de sempre, pedreiro, viu? Como sempre, eu fico com dó de vocês, porque isso aqui não tá bom, tá maravilhoso, viu? Tá maravilhoso. Cada coisa tem um saborzinho, cada coisa tem um temperinho especial. E esse pirão... Que delícia de pirão. Alexandrina, mais uma vez, parabéns, viu? Obrigado. Tá tudo gostoso. O legal desse prato, gente, é que cada bocada que você dá, tem um sabor diferente, que é o sabor do legume, né? É. Afora a carne e o pirão.
E a banana também, que dá um colorido, uma coisa assim diferente. Pessoal, se vocês fizerem em casa, vai ser sucesso na certa. Bom apetite aí, ó.